tá longe, Bim? Tô... entrei no pântano aqui, velho. Consegui descer a... Uau! Aí, eu nasci perto, mano. Não, não nasci não. Mas manda aí, grupo aí, que eu tô cansado. Mal, já tá de bucho cheio, pô. Pode de olho grande. Manda aí. Em cima lá, bebedouro. Mais pra cima aqui. Manda grupo aí pra mim, velho. Manda aí, galera. Manda aí. Eu tô cansado de ficar nascendo... Morrendo, nascendo, nascendo, morrendo. Viava aqui mesmo. Cadê os adultos pra dar uma olhada aí? Ah, vou dar uma olhada logo de uma vez. Olha lá. É um cerato. Viate? Cerato adulto. É cerato, mata de boa. Olha lá, do outro lado. Olha, mata de boa não, se passar dá uma mordida nele, meu amigo. Ah, se ele passar ele mata. Tá vindo ele vindo. Ele vai querer treta. Mais perto que eu consegui, eu não sei onde é que eu estou. Vai matar os filhotes. Tem que ter morder. Galera, será? Meu Deus do céu, que lag do caramba. Será? É quase, se esconde. Você quebrou o meu ovo. Que isso, rapaz? Austin, corre. Merda. Vai morrer. Você acertou, Austin? Não, ainda não. Vem pra mim, Austin, vem pra mim. Não, mas vocês estão em dois adultos. Se você der uma mordida nele, ele tá ferrado, velho. Quem tá falando? É o Ferraz, corre, é o Ferraz. Vai. Eu tô vendo ele aqui. Eu tô aqui com ele. Ah, tomou. Deu. Não, se ele tomou, é só segurar. Segura. Se afasta. Não leva não, Astro. Se afasta. Deixa ele sangrar. Cadê o vovô? Vovô, não aí, se meta na briga, vovô. Não se meta. Cadê o vovô? Tomei, tô deitado. Eu tomei uma. Tô sem visual, Ai, meu Deus do céu, que rollback! Tá tarde. Corre, tá, corre, cara. Corre pra longe de mim, corre pra longe. Isso, ele te perdeu. Ele tá sangrando, Deus. Eu tô vendo ele. Eu tô com muita bleed. Ele vai deitar, eu tô vendo ele. Morreu. Não, ele tá farejando. Ele tá farejando tu? Eita, Ferraz, te encontrou? Não, saí. Tem que ficar de olho. Hã? Corri, porque ele tava farejando, ele ia achar meu rastro. Eu não sei onde que ele tá. Agora deixa eu recuperar ele aqui, ele eu tô atrás do Ferraz. Ele tá atrás do Ferraz. Ele tá indo na direção do Ferraz? Eu acho que tá. Tá. Ele deve estar daí, tu levou, acho, alguma? Eu não. Tá na direção aqui. Ele tá indo aí? Tá atrás de mim. Eu falei que ele tava atrás do Ferraz, pô. Ele tá sangrando ainda, ele não deitou. Ele vai se ferrar. Mete a mordida. Mete o dente. Mete, morde, sai. Duas mordidas, ele já morre. Já saí, dei mais uma e saí. Ah, ele tá ferrado. Esse aí vai cair. Ele tá deitado, não? Tá no bote. Também tô. Deixa ele no bote. Ele tá sangrando. Deixa ele sangrar. Tá indo. Tá indo, socorre. Tá fugindo em mim agora. Tá fugindo? Tá. Vou atrás. Olha lá, ó, dando 4. Agora já era, filho. Não tem 4 não, mano. Tem carcaça. Deixa ele sangrar. Não morre mais não, pessoal. Vai morrer. Mata. Isso. Aí, uma só. Morreu? Morreu. Aí sim, rapaz. O Malco é inútil. O Malco tá escondido lá na aba aqui onde eu tô aqui lutando. É lógico. Eu que vi. Olha, morreu com a boca aberta. Eu dei uma, mas tomei. Não sei nem como que eu tomei dele, que eu passei por cima das costas dele. Eu achei que ele te mordeu, Ferraz. Não, ele me mordeu, mas eu não... Como? Rapaz, o Astro quebrou o maxilar dele. Eu acho, tu mordeu ou tu bateu na boca do bicho que quebrou o maxilar dele aqui, ó? Que porra, esse bicho tá com a boca aberta, velho? Cerato tá tu? Esse aqui tá. Ê, porra, o Cerato basta uma mordida de dinheiro, se ele não deitar ele morre. Ainda bem que ele tava sozinho, né? Que não tinha dois ou três, né? Ainda bem que o Malco não morreu pra ele, não sei como. A gente também, né? Se tomar duas... Não, eu não morri não, porque eu vi ele, vocês não viram, né? É, o Malco viu, aí eu fiquei ali no bote, ali esperando. Aí quando ele passou, eu tentei dar uma mordida, não pegou. Aí depois eu fui pra cima dele de novo. De um adulto, viu? Opa, tem alguma coisa morta aqui. Esperando ele voltar pra gente morder esse. Malco, teu microfone tá na cozinha. Busca lá. Pronto, tirei do teu microfone. Levanta, um desespero.
Fazer que nem esse bichinho que tá no Jurassic Park, fica seguindo. Oh, a pessoa para, ele para. É. Daqui a pouco eu morro de cedo. Vambora. Eu também. Eu também. Tá ligado, né? Estilo do... É, anda no Jurassic Park, né? Tu anda, tá andando, seguindo. Quando tu para, ele para. O melhor é a Zinha daquele filme, os deuses só podem estar loucos. Vocês ouviram isso? Só Rex, só Rex. Onde? Tá na frente. Aqui na frente, espera. Olha lá, não tá full não, mano. Bagaceira. O que é? Rex. Acho que é sub essa porra, mano. É sub. Pega bot. É sub, mano. Eita porra, vem que faz uma live. Ó, Maia. É boa, ele. Maia. Tá lagado esses aí, hein. Bora. Tomou. Mete a porrada. Sangrando. Você tomou a minha, velho. Olha o Ferraz! Vai! Pega aí, pô! Boa! Bota H! Não mata o Juvenal, mata só o grande! Vem! Tamo indo! Vem! Isso, boa! Abriu a bruxa já, tadinho. Pera, me estamina, tá ficando errado. Mas o TH tá um pouquinho pra nós, pô. É, rapaz. Deixa eu recuperar a minha estamina. Caralho, o cara grudou no bicho. O TH? Sai daí, TH, vai tomar do outro. Vamos contratar o TH, o outro não presta mesmo. Deitou, já era. Essa mina do Dilo dura, hein, porra. Sai daí, velho. O teu que tá full mesmo, não dura, não. Ah, ela morreu de sangramento. Não morre o pequeno mais não. Eu não tô adulto e ela tá demorando. Ó o cagaço. Ô, Marco, é tu? Eu tô aqui. Cheguei pra ajudar. Boa. Cadê o Neville? Cadê o Neville que não entra mais? Não, o Neville que tá namorando agora. Tá Neville cano. Ah, tem que estar namorando mesmo, né? Por isso que tá abandonando. É, rapaz, tem que namorar também, né? Sim, mas vai tacar na... Você tem que namorar também, né, menino? Vem, então. Oi. Quando ele voltar aqui, vamos dar um chute. Pode ser. Ah, rapaz, vai namorar também, rapaz. Pô, faz 4 dias que ele não entra no jogo. Não, ele tava jogando ontem.